Vamos!
o comentário fazer a este jogo em que o Forjães perdeu por 3-2, mas realmente a sorte hoje não esteve do lado do Forjães. Se poderíamos falar em sorte, hoje era mesmo disso. Sim, acho que aconteceu um pouco disso. Acima de tudo, um jogo mal perdido pela equipa de Forjães, num campo muito difícil. O Vieira é uma equipa que só tinha perdido duas vezes fora. Em casa também não tinha ainda perdido nenhum jogo. Mas sabíamos que se conseguíssemos ser uma equipa forte e coesa, poderíamos levar pontos e quem sabe ganhar aqui. Na minha opinião, entramos melhor que o Vieira. Os primeiros 20 minutos, aliás, o primeiro golo foi o primeiro remate que acertou na baliza do Vieira, foi golo. Nós já tínhamos criado algumas situações de algum perigo na área adversária, não conseguimos. Depois sofremos mais um golo, um pouco também quanto a quanto do jogo, um golo um pouco estranho também. E pronto, e para agravar a situação, não concretizamos um penalti que nos poderia dar algum alento para entrar com mais moral para a segunda parte. Mesmo assim, a equipa entrou na segunda parte com vontade de virar o jogo. Entrou no jogo, marcou um golo e quando nos preparávamos para, na minha opinião, iria acontecer pelo menos o empate, levarmos daqui de Vieira do Minho, sofremos mais um golo que acaba por ser um pouco caricato, mas é assim, o futebol é mesmo isto. Ainda conseguimos novamente reagir e fazer o 3-2. Tivemos uma grande oportunidade para fazer o 3-3, não conseguimos, os números são mesmo estes, uma derrota amarga. Os jogadores do Forjenses hoje deram tudo para levar pontos, mas não conseguiram. Mas ficou a imagem de uma equipa que pode lutar pelos 3 pontos em qualquer campo, na minha opinião. Que quem joga como o Forjenses joga e com a vontade de trazer pontos de todos os campos onde joga, se não conseguisse hoje, irá conseguir fazer na próxima jornada. Sabemos que é um jogo muito difícil contra o Santa Maria, mas esta postura é a postura correta de uma equipa de futebol e os azares não irão acontecer sempre e eu não tenho dúvida nenhuma. Se há sorte e azar, se isso também se trabalha, mas da forma como esta equipa hoje mostrou em campo ou demonstrou em campo querer muito vencer jogos, eu penso que isso irá acontecer na próxima jornada. Fernando, o que dizer deste jogo? Bom, primeiro dizer que o Forjenses fez aqui um grande jogo, na minha opinião. Acabou por não conseguir levar pontos, mas de facto trabalhou muito. Eu penso que o único reparo é que nós, talvez nos primeiros 20 minutos, não tivemos assim totalmente concentrados. Penso que podíamos ter feito um bocadinho melhor naqueles dois lances que acabaram por ser duas vezes que o Vieira vai lá e faz dois golos. Depois reagimos bem, pá, tivemos a infelicidade de não concretizar um penalti, mas fizemos uma segunda parte muito boa, fomos por acima, fizemos o 2-1, adivinhava-se o 2-2 e entretanto mais um lance de azar, um lance de, enfim, caricato, em que o Salgueiro ali ele a tentar aliviar a bola numa posição totalmente lateral e a bola embate no homem do Vieira e vai para golo. Mesmo com 3-1 continuámos, fomos ao 3-2 e perto de final, poderíamos de facto ter feito o 3-3, merecíamos, não levámos pontos, mas eu penso que, pá, mesmo como presidente desta instituição, tenho que me sentir satisfeito digamos, com o empenho dos jogadores, e com o empenho da equipa em si. Acho que é este o caminho, é trabalhar muito, dar tudo. Tivemos e estamos numa fase menos boa em termos de resultados, mas quem joga assim, quem trabalha assim, acaba por dar a volta e eu acredito que, mesmo sendo difícil, se não for já domingo, vai ser um destes próximos jogos, nós vamos regressar às vitórias e vamos por aí fora, dentro daquilo que é o nosso objetivo, que é conseguir a manutenção.